Certo. Onça inimiga avistada no horizonte. Batedor detectado. Encoraçado inimigo detectado. Retornando ao navio. Thank you.
navio inimigo. Entendido. Dois mil anos depois. Atenção! Está relatando a posição do alvo. Torpedos bem à frente. Encoraçado inimigo detectado. Counting about that. Uma dessas estações precisando de disparo de suporte. Nossa equipe tomou a liderança. Alarme de incêndio. Alarme de incêndio. Preciso de dados de inteligência. Alarme de incêndio!
em vista. Batedor detectado.